drives into the ground like a wrestler. It's a gutter war, no holds barred in Moscow. Hockey may be on the receiving end so far, but he's here to fight. This is shaping up to be a personal war, and right now, it's anybody's boxing match. You're doing good, Rafa. I could have been better myself. Ravidova. Brought beer in the glass. That's what's all. You got him hurt bad. Yeah. Now he's worried. You cut it. You hurt it. You see? He's not a machine. He's a man. You're Pravda. Okay. Winning more than he does. No pain. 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 Okay, take it to him. Take it to him. Vocês, hoje a gente vai trazer para vocês aqui um comandante bem estranho. E galera, vocês já sabem aí que assim, eu não curto muito essas cartas do Alchemy que chegam aqui no Magic Arena, principalmente aquelas que têm mecânicas muito novas, muito diferentes aí, né? E principalmente aquelas cartas que são muito alteradas. Mas esse comandante aqui, galera, do Alchemy, ele realmente aí me chamou muita atenção por causa de algumas habilidades dele, tá? A gente vai fazer justamente um deck em cima desse comandante aqui, que é The Hourglass Coven, ou seja, temos uma bruxa, ou um grupo de bruxas aqui, né, que formam um comandante, que tem uma habilidade bastante peculiar aí, pessoal, que é a seguinte. Toda vez que ela entra no campo de batalha, você drafta uma carta do Spellbook duas vezes, ou seja, né, você vai chegar e... Tem uma mecânica aqui agora no Alchemy, né, pessoal, que é você draftar essas cartas aí do Spellbook. Já tem outras cartas que fazem isso também, de outras cores, tá? E tem 9 cartas aqui nesse Spellbook, que elas são escolhidas aleatoriamente ali. E aí, galera, você vai colocar essas 2 cartas que vão ser draftadas no campo de batalha. E aí tem mais uma linhazinha ali que diz o seguinte, né? Outros Warlocks ganham +1/+1, tá bom? Então ela é uma 3-3, naturalmente as 2 cópias, entre aspas, aí que vão entrar no campo de batalha já vão entrar com +1/+1, mas o mais legal, pessoal, é que essas outras bruxas que vão entrar aqui, elas têm habilidades bastante interessantes, pessoal. Essa aqui do seu oponente perder 2 de vida e você ganhar 2 de vida no começo de cada upkeep, tá?
E essa aqui também do seu oponente perder 3 de vida, a não ser que um jogador sacrifique uma permanente não terreno ou descarte uma carta, tá? Que é um efeito aí que inclusive já tem lá na lanterninha da Tergrid, né? E, galera, a graça desse deck aqui não é necessariamente só a bruxa entrar com essas cópias dela ou com essas amigas dela aí no campo de batalha, mas é a gente ficar fazendo ela entrar e sair do campo de batalha constantemente, tá bom? Só que aí você vai se perguntar, né? Pô, mas eu tô jogando de preto, eu não tô jogando de azul ou de branco, né? Que tem muito essa estratégia de você dar um flicker ali. Como que eu faço isso num deck preto, pessoal? Muito simples, tá? A gente tem algumas cartas aqui que quando a sua criatura morre, você pode voltar com ela pro campo de batalha ou no momento que ela morre, ou no final do turno, tá bom? Então tem aqui o Kaya's Ghost Form, tem aqui o Supernatural Stamina, tem o Undying Malice e tem várias outras, galera. Se vocês procurarem aí no Arena, vocês vão ver várias cartinhas aí de custo muito baixo que tem esse efeito aí de instante e você simplesmente, quando a sua criatura morre, ela volta pro campo de batalha. E imagina, galera, aqueles efeitos ali, claro que eu mostrei só dois, mas tem vários outros efeitos ali que são bastante legais. Tem um que bota esqueleto no campo de batalha, tem um outro ali que dá ameaçar para todos os Warlocks da mesa, inclusive, né, elas aí são Warlocks, então você vai ter uma quantidade enorme de criaturas aí atacantes com ameaçar depois de um tempo. E aquilo, galera, a graça toda desse deck aqui é você conjugar essas coisas aqui com sacrifícios, tá? Então, basicamente, a gente montou um deck preto aí de sacrifice, tá bom? Então você vai, vamos dizer assim, ganhar muito valor sacrificando criaturas e criaturas baratas, criaturas caras também, né? Inclusive a própria The Hourglass Coven, e um deck que vai ter bastante ramp aqui, mesmo sendo preto, né? A gente colocou vários artefatos aqui para rampar, colocamos aqui o Dark Ritual, né? Então tem aqui o Arcane Signet, Cold Steel Heart, Mind Stone, Palladium Mir, tem o Dark Ritual, tem o Solemn Simulacro, que inclusive comba também com essa estratégia de você sacrificar. E várias coisas aqui que é lógico que vão ser os seus sacrifice outlets, ou seja, que vocês vão poder fazer os sacrifícios aí para comprar carta, para gerar treasure token, ou seja, né? Tudo aqui vai jogar a favor de você matar criaturas suas, tá? E claro que se for o caso da Hourglass Coven, você vai fazer com que ela retorne para o campo de batalha sempre para você colocar mais e mais e mais bruxas no jogo. Então, galera, é um deck bem pentelinho mesmo. A gente vai testar ele aqui agora, jogando contra os nossos adversários. Mas eu já adianto, galera, ele é um pouquinho salgado, principalmente porque tem muita remoção nesse deck aqui, tá bom? E deck mono black é assim mesmo, principalmente deck de sacrifício aí, né? Que você sacrifica, mata criaturas do seu oponente. E também, como vocês podem ver aqui, é um deck que tem um custo bastante baixo, né, galera? Tem bastante coisa custo 1, 2, algumas custo 3, tá? E pouquíssimas coisas aqui de custo 5 e 6. Então nós esperamos que seja um deck bastante rápido aí. E a gente vai ver agora no gameplay, né? Chega de falar. Vamos lá. Primeiro adversário aqui já chegou rápido, galera. Tamiyo. Completed. Tamiyo... versão Phyrexia, né? O que, que vocês acham aí de Phyrexia, galera? Vocês gostam? Eu me amarro em Phyrexia. Vai vir essa edição nova aí do Dominaria agora. Acho que vai vir muito legal e eles vão construir uma história em torno disso. Eu sou fanzaço de Dominaria, galera. Eu, desde a época aí que eu era pequenininho, né? A gente jogava nesse mundo de Dominaria. Muito maneiro. Bom, vamos lá. Aqui estamos no nosso caminho padrão, né? Vamos poder rampar bastante. Eu mato esse bicho dele? Eu acho que eu vou esperar ele vir pra cima. Sempre, né?
esse deck vai trabalhar muito em cima disso também, tá? Dá um deceit ali nas criaturas do nosso oponente, né? Fazer bloquear, sacrificar. Ó, agora é o Hourglass Coven. Ele tem só um mana azul, não vai me counterar provavelmente, né? Vamos lá. Tô no meu turno 4 aqui, hein, galera. Vê como é que entrou rapidinho aí. E tem um Supernatural Stamina aqui que vai ser bem legal aí de usar daqui a pouco. Eu não vou matar um bicho meu não, né? Deixa passar. Bom, vou fazer isso aqui nesse bicho, porque ele tem Death Touch, né? Bom, já morre. Sobra dois manas aqui, né? E aí, tome 12, né? Tome 12. Eu não posso usar o Heartless aqui nesse bicho, né? Agora que eu me toquei, galera. Puxa vida. Ups, good game. Pessoal, seguinte, se a gente tivesse aqui um outlet de sacrifício aqui para nossa reg principal, né? A gente usava o Supernatural Stamina e ficava entrando e saindo com ela aí do campo de batalha. Realmente não ia ser uma coisa muito agradável, tá? Prosper Tombound. Os deckzinhos do Prosper são bem sinérgicos, né, galera? Tem que tomar bastante cuidado aqui. Tem só dois manas. Bom, vou tentar, vamos lá. Tem um Blood Artist aqui. Tem aqui uns custo 3. Provável que venha um mana aí, vamos ver. Claro que a gente vai tentar tirar o máximo de vida do cara aqui também por meio dos sacrifícios, né, galera? Então, a gente botou aqui Blood Artist, botamos aqui... outras coisas aí que tiram vida do cara quando a gente sacrifica. Encantamento, né? Bastion of Remembrance. Espero que venha um terreno agora, senão a gente vai ficar prejudicado. Opa, veio. No attacks. Vamos lá. Isso aqui é muito bom, galera. Tem Menace, custo 3, 3, 2, Ward e ainda tem esse Magecraft aqui, né? Uma carta bem, bem fortinha. Tem algumas cartas dessa, galera, que eu acho que o preço vai aumentar bastante depois que isso aqui, vamos dizer assim, foi esquecido, né? Porque eles não vão reprintar e essas cartas aqui, elas são bem sinérgicas aí, né? Só um pitaco mesmo. A gente só tá bem carente de ramp agora nessa, né? Terreno também não tá muito no nosso forte aqui. Acho que ele já tá percebendo aí qual é a nossa jogada, né? Nossa estratégia.
Legal, vem mais um terreno aí, isso é bom. Vou acelerar um pouquinho nosso jogo aqui, né, galera? Boa. Não tá muito na velocidade que a gente queria, não, galera. Sempre é bom aqui esse deck dar uma rampada no começo. Agora provavelmente ele vai botar o Prosper e eu vou remover esse. Não, não botou o Prosper, botou o Big Spender. Agora troca. É um tribal de. Enfim, não sei de que é. Eu não vou bloquear, né? Ele vai ganhar atrás do token, eu não tô afim. Isso aqui é bem bom também, galera, porque isso aqui coloca coisas que você pode ganhar vida todo turno. Imagina o cara ter que sacrificar todo turno uma criatura, né? É bem complicado. Bom, aqui eu acho que a gente realmente vai ter que matar esse Prosper. É. E eu vou ficar aqui. Vamos lá. Tem umas jogadas aqui. Foi muito ruim para ele. Podia botar o Blood Artist, né, pessoal? Mas isso aqui também para comprar carta para mim aqui vai ser excelente. Descarto uma carta. Acho que eu vou descartar esse Pitless Plunder aqui. Isso aqui é útil para mim ainda. Que agora é, né, modo destruição. Vamos lá. Scry, bom. Bom também. A gente tá numa vantagem bem grande aqui, galera. É claro que não dá pra dizer que a gente já ganhou, mas... Ganhamos. Bom, pessoal, ainda não deu para fazer a brincadeira ali com a reg, mas realmente dá para ver que esse deck aqui é um deck que tem muito volume, né? Principalmente se você começa ali numa curva boa. Vamos pro próximo. Beledrus. Faz tempo que eu não jogo contra um Beledrus. Lugarzinho. 4 manas dessa vez, hein? A mão é que veio meio vazia. Mas vamos tentar segurar. Vamos lá. Caramba. Mana vai, mana vai, mana vai.
Bom, posso fazer ele sacrificar isso, né? Apesar de ser indestrutível. Eita, não. Bom, isso aí eu vou ter que matar. Isso aqui não vai ser tão útil agora, né? Cara, eu vou sacrificar essa... Eu vou jogar fora essa guisa aqui. Próximo eu entro com a Hourglass Coven. Ou espero mais um turno para baixar aqui com Ghost Form, eu não sei. Eita, não. Droga, hein. Próximo turno ele vai multiplicar esse bicho. Eu vou fazer uma jogada aqui diferente, pessoal. Eu não vou botar Hourglass Coven, não, porque talvez ele até remova depois no meu turno. E ele, de qualquer forma, vai multiplicar o Swarm. Eu vou botar isso aqui. Escolher Black. Vou passar. Aí, na próxima, eu boto a Coven e boto o Chaos Ghost Form nela. E aqui, a não ser que ele dê uma instante, né? Se ele der uma instante aqui na minha Hourglass Coven, vai ser chato. Bom, tem várias opções boas aqui, né? Acho que isso aqui vai ser mais útil. E isso aqui. Putz, vai acabar comigo. Não. Achei que ele ia dar uma instante ali. Meu problema todo é esse Scoot Swarm aí, pessoal. Acho que agora vai ficar complicado pra gente. Bom, aí aqui eu tenho mana suficiente para fazer tudo, né? Tem. Vou botar esse camaradinho aqui. Agora o Scoot Swarm já, infelizmente, saiu do controle aqui, né, galera? Só se eu tiver um board wipe. Vou comprar uma carta. Por algum motivo, eu acabei até esquecendo desse Pitiless Plunder aí dele, galera. Eu acho que eu vou pro Menace aqui. Porque
eu tenho que matar ele o mais rápido possível, pessoal. Esses swarms aqui, na próxima, se bem que já vai conseguir me bloquear aqui completamente, né? Tá uma batalha interessante aqui, galera, porque se não fosse esses Scoot Swarms aí, eu acho que o negócio já ia ficar bem feio pra ele, né? Ele vai gerenciar os pontos de vida aqui pra nós. Deixar pelo menos um Scoot vivo ali. Tem alguém bloqueando três aqui? Não, né? Essa partida tá bem legal, galera. Não sei se a gente vai ganhar, né? Aliás, o cara pode ser que finalize até a gente agora com 12. Olha quanto mana que o cara tem, pessoal. Mas se ele não finalizar, a gente tá aqui no páreo. Eita! Cara, vai ser uma turba de zumbi agora. Se eu não tirar um board wipe agora, galera, eu acho que realmente não vai dar pra gente, não. Tem que vir algum milagre aqui. Ah, se bem que esses zumbis aqui, eles não podem bloquear, né? Bom, temos uma chance, vamos ver. É, galera, aqui não tem jeito, vamos ter que vandalizar. Ele vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele vai ter que bloquear com 12 criaturas.
galera ganhou. Cara, muito bom, galera. Vocês viram aqui o potencial do deck nessa última, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Muito divertido esse deck. Espero até que essa carta saia numa versão física. Pode ser até com uma mecânica parecida. Até o próximo, galera.